Viu? Puxa mais pra baixo, como é que é? Nossa, se isso aqui, ô, Juliano! Tá me vendo, é? Ô, pô! Café! Papai vai pagar. Vai!
Valeu.
já tinha. Eu tô falando com você, você não precisa parar de filmar, porra. Hein, gordinho? Ele tá bravo com o teu gordinho, que a mulher dele tá grávida, ele tá acompanhando a gravidez da mulher dele. Ele engordou 12 quilos. Quanto tempo no alto demora?